Conexão Itajubá está recebendo aqui nas ondas da Panorama a coordenadora do curso de Ciências Contábeis da Facesme, minha amiga Gleicilene Siqueira de Mello. Gleicilene, bem-vinda de volta. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os ouvintes. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Gleicilene Siqueira de Mello, nós temos tido aí, com a pandemia, uma mudança de tudo, de várias rotinas, com novos horários, vários acordos coletivos com as empresas, da relação patrão-funcionário, muitas mudanças, e tanto empresários, funcionários, contadores estão tendo problemas, né, de todas as ordens. Muitos não, graças a Deus, mas foi uma mudança muito grande. E quando nós temos mudanças bruscas, muitas vezes se apela para adaptações, muitas vezes se fazem improvisações. E o pessoal da área de ciências contábeis, como sempre, teve que se virar cada 24 horas com novas mudanças. É. Agora veio de enxurrada, né, o Gleice. Mas o que é que tem sido o que você poderia apontar como as grandes dores de cabeça? Então, para o contador é uma profissão fantástica. Ele está sempre em movimento, sempre acompanhando tudo o que está acontecendo na sociedade. Então, para o contador, a questão das mudanças na área trabalhista desses contratos, flexibilização de horários de trabalho, redução de jornada, isso fez com que ele tivesse que correr muito rápido atrás de todas essas informações, não só, acho que nesse âmbito também, não só o contador, mas o advogado também, por causa dos contratos trabalhistas. Agora, o contador também, ele é muito chamado à responsabilidade na questão fiscal. A questão fiscal também, com ampliação de parcelamentos, reduções, prorrogação de prazos. Então, essas questões também, elas envolvem muito a profissão. E o profissional é a pessoa responsável ali por dar todo o suporte ao empresário para que ele cumpra a legislação corretamente. Você vê, em função da pandemia esse ano, nós não conseguimos realizar o nosso projeto Cidadão Legal, que foi do Imposto de Renda. E, então, os contadores aqui da região, eles tiveram que dar muito mais suporte aos contribuintes aqui da cidade e das cidades vizinhas, né? Então, o contador, ele está sempre assim, sempre em movimento, acompanhando essa legislação, essas mudanças, muito mais à frente do que outras profissões que não foram tão afetadas com as mudanças. Aliás, isso é uma das características principais da profissão, né? Tem que se virar. É, porque tá correndo atrás, né? Onde envolve arrecadação, envolve tributos, o contador está ali em movimento, acompanhando isso, parceiro da Receita Estadual, da Receita Federal e do empresário. Então, ele está sempre acompanhando isso, muito atento às mudanças. É por isso que nós vamos falar hoje sobre o nosso curso de extensão na Facesme. Essa é a pergunta que eu vou fazer daqui a pouco, de como é que a Facesme pode ajudar esse povo todo. Mas eu queria saber, o Gleicilene, o que é que você apontaria como as principais dores de cabeça? Porque para resolver as dores de cabeça, o contador tem que ficar correndo atrás da informação. Mas o que é que tem sido aí a pedra no sapato de empresários, funcionários e contadores? Eu acho que mais essa questão da interpretação da legislação e exatamente o que se deve fazer ali na empresa para poder atender a legislação. Uma vez entendido isso, os procedimentos contábeis que são tomados, eles não são tão complexos, mas é mais a questão mesmo da interpretação da legislação, uma dor de cabeça muito grande em relação à interpretação dessas reduções de jornadas, dessas ampliações dos horários de trabalho. Então, essa questão acho que é muito mais complicada para o gestor do que mais para o contador. E o contador tem tido também um pouco de dor de cabeça na questão tributária, conforme eu falei, dessas ampliações de prazos, essas pula meses, né, para poder entregar as declarações. Então, isso ele tem que estar acompanhando bastante, porque
se perder um prazo ali, fica complicado. O Gleicine, mesmo com a pandemia, ainda existem novas resoluções chegando como estava no pré-pandemia? A questão dessas mudanças tributárias é, às vezes, são isenções que estão sendo propostas, às vezes tem um determinado tributo que pode ter um produto que pode ter um tributo suspenso. Então, tem que estar acompanhando isso o tempo todo. Então, isso daí realmente dá bastante dor de cabeça. Não tem colher de chá, né? Não tem. É o tempo todo ali, ó, acompanhando planalto.gov. Isso mesmo. E vai ter mais problema depois, quando acabar a pandemia, eu espero que não demore tanto assim, né? Vai ter mais dor de cabeça, porque vai ter que, a volta da normalidade, vai ter mudança de legislação de novo, né? Eu posso falar por experiência própria, porque eu atuo na área da contabilidade pública. Então, o contador público, ele está sendo chamado também muito à reflexão, à discussão dessas legislações, porque são recursos que estão vindo para os municípios, recursos decorrentes do SUS, que serão aplicados para as ações contra o Covid, e também recursos vindo da Secretaria do Tesouro Nacional. Então, a gente tem que estudar a legislação, ver no que pode aplicar, no que pode gastar, interpretar isso. Então, eu posso dizer assim, olha, a cada 20 dias sai uma portaria do SUS, que a gente tem que estudar, tem que interpretar, para gastar corretamente. Então, tem recursos específicos para ampliar o horário de trabalho do médico, da enfermeira, recurso específico para os testes de Covid, para máscara, equipamentos de EPIs. Agora saiu um outro recurso também para preparar a volta para a escola. Então, esse recurso será aplicado no aluno. Tem a questão também de mudanças na legislação sobre a merenda escolar. Então, a merenda escolar, os recursos estão vindo, os municípios estão comprando alimentos e montando kits de merendas escolares para entregar para o aluno em casa. Então, todo esse movimento de legislação, de portarias, isso está sendo bem complexo e temos que estudar muito. Já tem aí vários meses que é só estudar para fazer a aplicação do recurso corretamente. Já está chegando pergunta aqui, o internauta está no WhatsApp perguntando, bom dia, eu gostaria de saber se já mudou de 8 para 7,5 de desconto no salário. Não mudou. Então, continua com 8, né? O Gleicine, agora aquela pergunta que eu joguei para agora, que é o que é que a Facerm sempre tem essa preocupação de interagir com a comunidade, né? E qual é a solução que a Facerm está, qual é a ferramenta ou qual a ajuda que a Facerm pode dar para as pessoas no sentido de orientar, no sentido de preparar esse mercado para tanta mudança? Então, a Facesm sempre à frente, sempre procurando dar esse suporte aqui para as pessoas da região, os nossos alunos. A Facesm criou uma plataforma online de cursos de extensão. Então, esses cursos de extensão, eles estão acontecendo com professores especializados, por meio da ferramenta do Meet Google, que são aulas ao vivo, online. E aí a gente consegue oferecer esse conhecimento para a pessoa que está em casa, acompanhar tudo isso. Então, nós temos cursos que vão desde a área de finanças, a área de marketing, a área de rotinas trabalhistas, é exatamente para que nós possamos nos ocupar desse momento que estamos isolados e procurar o conhecimento, né? A evolução aí. O pré-requisito para os cursos de extensão, qual é? Olha, para cursos de extensão não existe pré-requisito em termos de escolaridade nem idade. A partir do momento que a pessoa tiver ali condições de 16 anos, 17 anos, ele já pode estar fazendo um curso de rotinas trabalhistas. Aliás, a rotina trabalhista, que é o curso que eu vou ministrar, ele prepara muita pessoa para o mercado de trabalho. Então, normalmente, uma pessoa com 18 anos, ela já começa a trabalhar num escritório, começa a trabalhar numa empresa. Então, seria muito bacana que ela chegasse nesse mercado de trabalho já com um conhecimento. Eu imagino que se um jovem nessa idade, ou com 18, ou até com alguém com
30 anos, que se apresenta numa empresa como a especialidade de rotinas trabalhistas, é sempre bem-vindo, né? Porque eu imagino que você é um profissional raro, né, o Glicinei? É muito bem-vindo e tem uma demanda de mão de obra nessa área muito grande, porque se você for pensar, toda empresa precisa de RH, precisa de departamento pessoal, toda empresa tem folha de pagamento, você tem que orientar os seus funcionários, cumprir jornada de trabalho. Então, tem muita mão de obra boa para trabalhar nessa área. Precisa de muita gente. Precisa. Né? O Glicinei, agora, um curso de extensão, ele tem a duração de mais ou menos quanto tempo, na média? A média de um mês. Um mês. É. Só? São cursos rápidos. Agora, qual é a frequência desses cursos? É diário? Então, no caso, vamos falar aqui do Rotinas Trabalhistas. Então, esse curso de Rotinas Trabalhistas, ele vai acontecer agora do dia 1º de outubro até 29 de outubro. Um mês. Toda quinta-feira, das 19 às 22h40. Então, são quatro aulas? Isso, exatamente. Olha. 4 ou 5 aulas um mês e são cursos bem rápidos. Então, o objetivo é preparar a pessoa que for fazer o curso para ela ingressar nesse mercado de trabalho já tendo conhecimento da área de departamento pessoal. Então, nós vamos falar sobre a questão da admissão do funcionário, documentação, essas coisas. Nós vamos falar também sobre proventos. O que, que são os proventos? São todos os valores que a pessoa teria a receber em decorrente do contrato de trabalho dela e da execução disso. Às vezes uma gratificação, uma hora extra, interpretar a diferença de salário para remuneração. Aí depois a gente vai falar sobre os descontos. Aí vamos falar sobre as tabelas novas do INSS, falar sobre imposto de renda, vale transporte, as faltas. O Glicilene, isso aí serve até para funcionário, né? Para ele saber. Claro que serve. Para ele saber. É muito bom. Porque isso é aí que na justiça trabalhista são os pontos que o bicho pega, né? Sim. Não é isso? Vamos falar ainda sobre cálculo de férias, cálculo de 13º. E vamos pensar assim, eu sou vendedor, trabalho com comissões, como é que fica meu 13º, minhas férias? Então, além de preparar a pessoa para o mercado de trabalho, gera conhecimento para si próprio, no sentido de você acompanhar seu holerite ali, ver que você tem direito, que você não tem direito, está sendo calculado tudo corretamente. E isso é um conhecimento muito bacana para qualquer pessoa. Com certeza. E até para o próprio empresário, para que ele evite passivos trabalhistas no futuro. Às vezes, deixa de pagar, por exemplo, um adicional noturno, uma coisa que no mês a mês seria uma coisa não muito relevante, mas depois pode gerar aí um passivo trabalhista no futuro. Então, acho que para todos esse curso é muito interessante. As inscrições já estão abertas? Já estão abertas. E onde é que as pessoas podem ter as informações sobre as informações no site facesme.br e falar lá na Facesme com a Carol no telefone 3629-5701. 3629-5701. Eu pergunto a você, no site da Facesme tem mais informações? Tem mais informações lá no site da Facesme, não só sobre esse curso de rotinas, mas sobre todos os outros cursos de extensão dessa modalidade nova. Quantos cursos você faz ideia? Olha, já estão com as inscrições abertas em torno de uns 10. Olha que bacana. Já fechou turma, já aconteceu o curso de Excel, e que é uma demanda também muito boa. É verdade. Que agrega bastante prática aí para a pessoa. Glicinei, olha, valeu, obrigado por esse bate-papo ilustrativo, informativo e sucesso aí nos cursos e principalmente no de rotinas trabalhistas, que é uma, como dizia o nosso saudoso amigo Maurílio, é uma mosca de cabeça branca quem tem essa especialidade, né? É verdade. Isso, não é isso? Otávio, como sempre, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui com você e com todos os ouvintes. Essa é a coordenadora do curso de Ciências Contábeis da Facesme, cientista contábil, Glicilene Siqueira de Mello, participando aqui do nosso Conexão Itajubá, nas ondas da Panorama.